Você pode até ter medo de agulha. E o ato de doar sangue pode te deixar com medo. Mas relaxa, eu vou te mostrar bons motivos para fazer esse ato digno de super-herói. A doação de sangue, além de ser um ato solidário, é um ato de cidadania, tá? Que eu sempre falo isso, a gente está exercendo o nosso papel de cidadão. É um ato também de solidariedade, de não demonstrar que você tem preconceito, porque você está doando sangue, você está doando sangue, você não sabe se é para um negro, para um branco, para um umbandista, para um espírito, para um católico. É um modo de você saber que um ser humano depende do outro, porque o sangue até hoje a gente não consegue fabricar. Então você só consegue sangue através da doação de sangue. E foi justamente a solidariedade que motivou os estudantes da UFLA, Juan, Otávio e Júlia, a doarem sangue. Juan fez a doação pela terceira vez. Para ele, o gesto é feito sem esforço algum. Eu tento vir pelo menos uma vez por ano, porque justamente isso, porque eu sei que pessoas precisam de sangue, sabe? É uma coisa que eu tenho a condição de doar, eu tenho como doar, então eu acredito que é uma coisa que faz bem pra mim internamente e eu sei que também posso fazer bem pra outras pessoas. Já Otávio e Júlia estiveram na Hemominas pela primeira vez e cada um teve bons motivos para fazer esse gesto nobre. Sempre tive vontade de ser doador e aí eu vi uma publicidade no Facebook da UFLA e decidi aderir a essa campanha também. Eu já tentei doar sangue uma outra vez, mas aí eu tive resfriado e eu não consegui. E eu sempre vi os meus pais doando sangue. Eu achava aquilo muito legal. Eu te falei que doar sangue é um ato de super-herói. E você, sabe quantas vidas pode salvar com apenas uma doação? Uma doação pode salvar 4 vidas, tá? Porque a bolsa de sangue, ela é levada daqui para o núcleo regional e lá ela é fracionada. Essa bolsa de 410 a 450 ml de sangue, ela é fracionada em 4 partes. E cada parte vai para um tipo de pessoa, ou seja, com menos de meio litro de sangue, você salva a vida de 4 pessoas. Homens podem doar com intervalo mínimo de 2 meses e para as mulheres, o mínimo é de 3 meses. O volume líquido é reposto pelo organismo em 24 horas. A cada doação são colhidos cerca de 450 ml de sangue. O tempo de coleta é de até 10 minutos. O estudante está acostumado com pontas de lápis e canetas. Esses tiveram que enfrentar a ponta das agulhas. Mas segundo quem passou por aqui, o processo é quase indolor. Da primeira vez sempre tenho medo, né? Porque a agulha é grande e tal, a gente fica um pouco ansioso. Mas depois que falaram pra mim que dói menos do que tinha tirar sangue pra fazer exame, eu fui tranquilo. E na primeira experiência minha foi muito boa, muito tranquilo, e tá sendo muito tranquilo agora também. Tava ansioso por ser a primeira vez, mas agora tô tranquilo. Eu estou com medo ainda. Mas sabe que é tranquilo, tá doendo? Não, tô tranquilo. Ok, agora você já sabe que doar sangue é tranquilo. Está com vontade de fazer esse gesto, mas não sabe se pode? O captador Luiz Gustavo tira essa dúvida. A principal condição é estar no bom estado de saúde, né? A pessoa na faixa de 16 até 69 anos de idade pode fazer a doação. 16 a 18 anos tem que ter uma autorização que retira do site do Hemominas, né? E a pessoa tem que estar em bom estado de saúde, não pode ter tido hepatite após os 11 anos de idade, tá? Não pode estar com sintomas de gripe, resfriado, diarreia. Quem fez tatuagem ou colocou piercing tem que aguardar 12 meses. Quem fez endoscopia, aguardar 6 meses. Cirurgias, extração de dente, dependendo do caso, tem que esperar 2-3 meses. Eu não sei quantos irmãos você tem, mas saiba que a partir de uma doação, você já conquista mais 4 irmãos de sangue. Então, não perca tempo e procure um ponto de doação mais próximo de você. Essa foi mais uma ação do projeto Minuto da Saúde.